Bom, pessoal, vamos para mais um vídeo. Nesse vídeo eu vou falar um pouquinho, tá? Só a introdução de exceções em Java e em C Sharp, né? Só que é o seguinte, antes de falar de exceções, eu vou mostrar um código em C, para a gente ter uma ideia do que é uma exceção, tá? Então, o que que acontece? Vamos pegar esse código aqui e que está em C. E o seguinte, para cada vez que eu chamo uma função, e essa função pode retornar um erro, tipo essa aqui, vamos dar uma olhada na implementação. Então, aqui, ó, se deu sucesso, ela retorna, se deu falha, ela retorna um código aqui de indicando falha. Então, o que que acontece? Quando eu dou uma olhada na chamada da função, eu tenho uma mistura de código que funciona. Então, o que que é código que funciona? Aquilo que vai acontecendo exatamente como eu esperava, tá? Sem nenhum tipo de falha. Então, assim, é como se tudo fosse dando sucesso, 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 sucesso. Então, é o seguinte, isso aqui é um código que é normal, vou chamar de normal, tá? Para poder ficar fácil de entender. Então, é um código normal, que não é esperado o erro e está acontecendo normal, tá? Executando uma instrução depois da outra. Então, isso aqui, código normal, normal, tá? Esse aqui também. Esse. Então, o que que acontece? No meio desse código aqui normal, tem vários blocos aqui que são tratamentos de uma situação que é esperada, porque afinal de contas você programou, né? Então, não é algo que você não esperava. Porém, aquilo dali acontece às vezes. Então, aquilo é uma exceção. Então, se eu executar, sei lá, 100 vezes, aquilo ali vai acontecer poucas, tá? Esse é o nosso conceito de exceção aqui. Então, não é uma coisa que você não esperava. É uma coisa que você espera, tá? Então, você vai fazer o tratamento adequado, mas você espera que aquilo dali não seja o fluxo normal de execução do seu programa. Então, é que a maioria das vezes não retorne algo que não seja sucesso. Tá? Então, se a gente der uma olhada nesse código aqui, ó. Isso aqui é ok, isso aqui é tratamento. Isso ok, tratamento. Ok, ok, tratamento. Ok, tratamento e por aí vai. Então, se eu der uma olhada no meu código, ele está misturado uma execução normal, que é o que eu espero, que não aconteça falha, com o blocos de tratamento de erro, tá? Então, ele está todo aqui misturado. Então, o que que seria o ideal? Que eu conseguisse separar um trecho que eu espero que ele execute tudo ok, e se em algum momento falhar, eu trato aquela exceção. Porém, eu consigo bater o olho no código e falar assim: olha, isso aqui é normal. Isso aqui é tratamento de exceção. Tá? Então, o que que acontece? Em C, eu não tenho esse conceito. Como eu não tenho esse conceito em C, eu estou mostrando como que geralmente um código em C é feito. Então eu tenho essa mistura aqui de tratamento de exceção com o código executando normal. Mas assim, só de bater o olho, vamos dizer assim, eu não consigo saber o que é ok e o que não é. Tá? O que que é parte esperada e parte que seria exceção, que acontece às vezes. Porém, as linguagens orientadas a objeto, principalmente aqui o C Sharp e o Java, que é o assunto do vídeo, eles têm essa diferenciação. Então, eu consigo separar o meu código em blocos, tá? E o seguinte, o que é um bloco try? Um bloco try é onde eu insiro o meu código, tá? E eu espero que tudo aqui vá acontecendo uma chamada atrás da outra, tá? E aí é o seguinte, se alguma coisa falhar aqui dentro desse try, ele vai pular para um bloco catch responsável por tratar aquela exceção. Então vamos dar uma olhada como que seria um trechinho desse código em C em Java. Eu faria o seguinte, eu teria algo como se fosse lista ES. Cria, tá? Só para a gente ter uma ideia aqui, ó. Lista ES imprime, tá? Não estou chamando
parâmetro nenhum, só para passar no argumento nenhum, só para a gente ter uma ideia. Aí depois, lista S. Insere início. Lista S. Insere início. Lista S. Imprime. Tá, então, aqui, ó. Cria, imprime, início, início, imprime, insere final. Deixa eu copiar para lá. Insere final, depois outro insere final e por aí vai. Então é o seguinte, é esperado que tudo isso aqui, ó, aconteça normalmente. Porém, se em algum dessas chamadas aqui, alguma exceção acontecer, ele vai pular para o bloco que trata aquela exceção. Então vamos dar uma olhada no que seriam as possíveis exceções aqui. No caso da minha lista, as minhas possíveis exceções são lista. Aqui, ó. Minhas possíveis exceções seriam posição inválida ou item não encontrado. Então, é como se eu tivesse um tratamento de exceção para posição inválida aqui. Então, se em algum momento aqui acontecer uma exceção de posição inválida, ele vai saltar daqui para cá e vai fazer o tratamento. E a outra exceção seria item não encontrado. Tá? Então, se em algum momento aqui levantar uma exceção do tipo item não encontrado, ele sai desse bloco try e vem para o bloco catch para poder tratar esse item não encontrado. Tá? Então, essa que é a ideia. Só de eu bater o olho nesse trecho aqui, ó, eu já sei o que que é o normal, né, que eu estou chamando de normal, que é o meu fluxo de execução esperado, e aqui o tratamento das exceções. E em Java, eu tenho uma classe especial que eu vou mostrar daqui a pouco. Eu fiz um desenho. Dessa vez eu acho que eu fiz um desenho decente. Que pega qualquer tipo de exceção. Então, se não for nem essa, nem essa, nem essa, ele cai aqui, tá? Essa throwable aqui. Tá? Então, ele pega qualquer tipo de exceção. E eu tenho também um bloco chamado finally, que ele é executado depois do try ou depois do catch, mas ele sempre é executado. Não importa se ele rodou esse bloco inteiro try com sucesso ou se aqui deu falha, ele pulou para algum catch, independente da situação, rodou aqui ou entrou no catch, um finally é executado, tá? E o seguinte, em C Sharp eu tenho algo bem semelhante. Então vou copiar aqui o trecho só para poder ficar igualzinho para a gente entender. Então, esse aqui seria o código em Java e esse aqui seria o código em C Sharp. Então, até aqui tudo igual, ó. O mesmo try, mesmo catch, igualzinho, o mesmo finally. Eu vou mostrar executando ali daqui a pouco, tá? Porém, tem uma pequena diferença aqui. Em Java, eu sempre tenho que colocar uma classe para informar qual é a classe que ele vai entrar aqui, né? Então aqui ele entra quando a classe é posição inválida ou as filhas dela, aqui quando a classe é item não encontrado ou filhas dela, aqui quando a classe é exceção N ou filhas dela, e aqui a classe throwable e as filhas dela. Só que como todo mundo é filha de throwable, então se não cair em nenhum desses, ele cai aqui, tá? Então o tratamento de exceção é feito da seguinte forma. Levantou uma exceção aqui, ele vai tentando catch por catch. A partir do momento que ele caiu em algum catch, os outros não entram mais, tá? Então, mesmo que eu tenha uma classe e case em mais de algum aqui, não tem problema. O primeiro que casar é o tratamento que ele vai dar. Então, qual que é a regra de ouro? Eu vou colocar os catches aqui. Na seguinte ordem, quanto mais específico o tratamento, mais para cima o catch, tá? Esse throwable aqui é o mais genérico, então ele é o menos específico possível. Então, ele fica no final, tá? Porque só se não casar com nenhum desses, ele entra nesse throwable aqui, tá? E o seguinte, apesar disso tudo aqui ser quase igual em C Sharp, tem uma pequena diferença. Em C Sharp, eu tenho a possibilidade de colocar um catch sem especificar nada,
E esse catch sem nada pega qualquer tipo. Então ele é como se fosse o throwable aqui, tá? Então, não escrever nada é como se fosse o throwable. Não tem throwable em C Sharp. Aí é só para eu poder fazer o paralelo de uma coisa com a outra. Então, vamos dar uma olhada num trechinho executando para a gente poder entender. Então, olha só, eu tenho aqui um código em C Sharp. O meu main chama essa função x e a minha função x tem um try, um catch e um finally. Tá? Então, qual que é a ideia? A partir do momento que eu entrei nessa função, eu entrei nesse bloco try, ele vai imprimir isso daqui. Se não acontecer nenhuma exceção, ele vai pular para o finally e vai executar o finally. Lembrando que o finally é. Lembrando não, né? Porque eu não falei isso antes, mas o finally ele é opcional. Então, se eu coloquei um try, eu tenho que pôr algum catch, né? Porque não faz sentido nenhum tratamento para um bloco try. Então, eu tenho que colocar algum catch, mas o finally ele é totalmente opcional. Tá? Então, vamos lá. Try, aí ele vai executar isso daqui. Se não acontecer exceção, ele vai pular para o finally e vai executar o finally. Então, vamos rodar esse código aqui. Try e finally. Beleza. Agora vamos supor que aconteça uma exceção. Então eu vou forçar uma exceção aqui, ó. New exception, alguma exceção. Não importa qual exceção que é, porque, opa, porque o meu catch pega qualquer exceção. Então aqui ele executou essa linha, aí aqui ele levantou uma exceção. Opa, faltou a palavra throw aqui. Então, ele levanta uma exceção. Então, throw é para levantar a exceção. E ele levanta uma exceção que é um objeto da classe exception. Então, aqui aconteceu um erro, tá? Porque foi um objeto da classe exception que foi levantado. Então, levantou o erro. Beleza. Pulou para o catch, vai executar essa linha. O finally, ele é executado no final do try ou no final do catch. Então, ele vai pular para cá, tá? Então, vamos dar uma olhada. Try, catch e finally, tá? Então, eu consigo organizar meu código dessa forma. E o seguinte, e se eu tiver um return aqui? Então, vamos supor que no meio do meu código tem alguma situação que faz com que eu saia direto dessa função. Não tem problema. Se eu colocar um return no meio de um bloco try que tem finally, ele executa o finally assim mesmo. Então ele vai vir aqui, antes de dar o return, ele pula para o finally, executa o finally, volta aqui e faz o return. Tá? Então vamos dar uma olhada. Aqui, ó, try e finally. Ah, se eu executar isso aqui passo a passo, vou colocar um breakpoint aqui. Então eu vou entrar aqui. Vamos lá. Executou aqui. Aí ele vem aqui para o return. Só que antes dele fazer o return, ele vem para o finally, executa o finally e sai, tá? Então essa daqui é a ordem, tá? Sempre try, catch, finally. O finally é opcional. E o seguinte, esse catch aqui pega qualquer coisa, mas eu posso ser mais específico. Então eu posso querer um catch que pegue só vamos supor, argumente invalid exception. Nem tem invalid, né? Argumente exception. Vamos supor que seja esse aqui. Então ele só vai entrar nesse bloco aqui. Opa, deixa eu tirar. Só vai entrar nesse bloco se a exceção for do tipo argument exception. Então vou colocar aqui, ó. Só para a gente rastrear, tá? Então, se levantar a exceção do tipo argument exception ou filha dele, ele entra aqui. Se não, ele entra nessa aqui. Então, vamos rodar uma exceção aqui, levantar uma, new exception, só para a gente entender. Então, olha só o que aconteceu. Try, catch, finally. Porque a exceção que eu levantei é do tipo exception, que não é filha de argument exception.
Agora, se eu levantar uma exceção, que é argument exception, olha só o que vai acontecer. Aí ele entrou no catch do argument exception, porque exceção é argument exception. Tá? Então, é assim que eu organizo meu código. Eu vou criar um bloco onde eu vou colocar o fluxo de execução normal, onde eu espero que exceções não aconteçam, mas se ela acontecer, eu dou o tratamento adequado. Tá? Então, eu tenho isso daqui em C Sharp e tenho algo muito similar em Java. Aqui, ó. Tá? Só que aqui eu não tenho o catch vazio, eu sou obrigado a colocar o trouble. Mas o comportamento é exatamente o mesmo. Aqui, ó. Try finally. Se eu colocar throw new exception, alguma exceção. Ele entrou aqui no catch, porque eu levantei. Se eu for mais, se eu colocar um return aqui para fazer os testes exatamente na mesma ordem, se eu colocar um return aqui, ele também vai entrar no finally. Aqui, ó, try finally. Se eu levantar uma exceção, querendo levantar uma próxima daquela lá, eu esqueci como é que ela chama. Não é parâmetro, não. Falhou agora. Eu podia jurar que era argument exception também, alguma coisa do tipo. É, sei lá, não tô lembrado agora. Deixa eu ver se tem alguma. Posso fazer uma pesquisa aqui também, né? Não tem nenhum problema. Esqueci o nome dela. Illegal argument exception. Ah, é engraçado que eu acho que eu falei essa palavra na hora que eu estava falando de C Sharp. Illegal argument exception. Então é o seguinte, ele vai entrar. Opa, tem um parênteses a mais. Ele vai entrar aqui do mesmo jeito. Tá? Então aqui, ó, try, catch, final. Só que agora eu posso colocar um tratamento mais adequado para ele aqui, ó. Então eu posso ter um catch pronto. Agora eu tenho um tratamento mais adequado, tá? Então é o seguinte, o comportamento em si é o mesmo. A diferença que eu tenho de C Sharp para Java é que eu tenho a possibilidade de escrever só catch para poder pegar tudo em C Sharp e para poder pegar tudo em Java é throwable, tá? Eu não posso deixar vazio. Então é o seguinte, para eu poder entender essa parte de exceção aqui, é tranquilo para os dois, tá? Porque eles são bem parecidos. Porém, Java tem uma peculiaridade. É o seguinte, existem dois tipos de exceções em Java, que são as exceções checked e unchecked. Se eu for traduzir isso daí, é como se fossem exceções anunciadas e exceções não anunciadas. Exceções anunciadas é aquela seguinte, olha, se pode acontecer, eu vou te avisar, tá? Então, eu tenho que especificar no meu método que aquela exceção pode acontecer. Agora, exceções não anunciadas significa que ela pode acontecer e eu não sou obrigado a avisar, tá? Então, vou dar uma olhada nisso. Eu fiz esse desenho aqui. E é o seguinte: como que funciona a hierarquia de exceções em Java? Eu tenho exceções unchecked, que são os bloquinhos verdes, e eu tenho exceções checked, que são os bloquinhos vermelhos. Então, eu tenho uma classe aqui, que é a mãe de todas as classes de exceções, chamada throwable. Então, ela é checked.
se eu for levantar uma exceção, trouble, eu tenho que anunciar. E ela tem duas filhas, exception e error. Qualquer coisa filha de exception que não seja runtime exception, ela é checked. Então eu sou obrigado a anunciar. Agora, se eu tiver alguma exceção que é filha de runtime exception, eu não sou obrigado a anunciar. Igualmente, eu tenho a questão do error aqui, ó. O error também é unchecked. Então, se eu tenho alguma classe que é filha de erro, eu não sou obrigado a anunciar. Eu vou mostrar isso aqui daqui a pouco. Em C Sharp, eu não tenho esse conceito, tá? De checked ou unchecked. E a minha hierarquia é mais ou menos essa daqui, tá? Eu tenho uma classe chamada exception, que é a mãe de todas as classes de exceções, e eu tenho duas classes diretas, System Application e Application Exception. System Exception e Application Exception. System Exception são várias e várias exceções que já estão implementadas para você. Então, se você vai fazer alguma coisa que encaixa dentro dessas exceções do sistema, você já usa elas. Agora, se você está criando uma regra de negócio para o seu programa, para a sua aplicação, é interessante que ela seja filha de Application Exception. Tá? Eu vou mostrar exemplos aqui, mas é essa mais ou menos a ideia. Então, eu tenho aqui já uma classe, uma série de classes que são filhas de System Exception, e quando eu vou criar as minhas, para especificar regra de negócio, eu uso o Application Exception. Então, vou começar mostrando em C Sharp, tá? Em C Sharp, nesse exemplo da minha lista encadeada aqui, eu criei duas exceções. Eu criei uma exceção chamada item não encontrado exception, que é filha de Application Exception. Então, é o seguinte. O que é um application exception? É uma exceção que seu programa espera, mas não é nada crítico. Você vai dar o tratamento adequado para ele, por aí vai, e ele não casa com nada do que já está especificado lá em System Exception. Então, eu procurar um item no meu programa e não encontrar, levanta uma exceção. Só que essa exceção, ela é do tipo item não encontrado exception. Então, ela é filha de application exception. Se eu for olhar aqui a hierarquia, ó, Application Exception é filha de Exception e Exception não é filha de ninguém, vamos dizer assim, tá? Isso aqui são outras coisas, interface, mas do ponto de vista de classe aqui, ó, ela é a mãe de todas as classes. Agora, se eu procurar, se eu chamar algum método aqui e passar uma posição inválida, então vamos supor que a minha lista tenha dois itens, então é possível que eu especifique a posição 0 e a posição 1. Se eu passar a posição 2, ele vai levantar uma exceção chamada posição inválida exception. E eu fiz ela ser filha de argument out of range exception. Então significa que a posição que eu passei ela está fora dos meus limites, tá? E se eu der uma olhada nessa argument out of range exception aqui, ela é filha de argument exception, que é filha de System Exception, que é filha de Exception, tá? Então, é essa hierarquia que está aqui, ó. Eu fiz a minha classe sendo filha de uma outra classe que é filha de Argument Exception. Eu até esqueci o nome dela aqui agora, mas a gente olha. É Argument Out of Range Exception. Então, essa Argument out of range exception é filha de argument exception. Então a minha é filha dessa, que é filha dessa, que é filha dessa, que é filha dessa, tá? E a minha outra aqui, item não encontrado, é filha direta de argument exception, tá? Então essa daqui que é a ideia. Então no meu programa aqui, ó, na minha lista, se eu passar para remover um item de uma determinada posição e essa posição não for válida, eu levanto uma exceção. Então, aqui, ó, levantar a exceção é com a palavra throw. Então, eu levanto a exceção da classe posição inválida exception, que é filha de
argument, out of range, exception e por aí vai. Tranquilo? Então é assim que funciona a exceção, porque agora eu começo a separar as chamadas das minhas funções de trecho que funciona, tá? Que assim é o fluxo normal de execução, do trecho que é tratamento de exceção. E isso começa a dar uma elegância para o meu código, tá? Porque eu não. Se eu der uma olhada aqui, ó, tá vendo? Eu não preciso ficar fazendo tratamento um por um aqui, ó. Se eu espero que esse bloco inteiro funcione de uma vez, então se acontecer uma exceção aqui no meio do caminho, é como se o bloco inteiro não tivesse funcionado. Então eu dou o tratamento adequado, tá? Então é mais ou menos essa linha que a gente faz. Agora, em Java. Em Java, eu fiz exatamente a mesma coisa aqui, ó. Vou dar uma olhada nas minhas classes aqui, ó. Posição inválida. Ela é filha de index out of bounds exception, que é semelhante a essa aqui, ó, argument out of range, tá? Então elas são similares. Index out of bounds exception. Essa index out of bounds exception é filha de runtime exception, então no meu desenho ela é filha aqui, ó, de runtime exception. Runtime exception é filho de exception e exception é filho de trouble, tá? E trouble não é filho de ninguém. Tá? Então a minha hierarquia está aqui, ó. E o que que acontece? As duas classes que eu criei aqui, ó, item não encontrado e posição inválida, todas elas são filhas de runtime exception. Significa que eu não preciso colocar no meu código, na minha lista de exceções que podem ser levantadas ela. Então, por exemplo, olha só, esse método aqui, ó, item lista, ele pode levantar a exceção chamada posição inválida exception. No entanto, eu não avisei aqui, ó, não tem nenhuma informação que fala que esse método aqui pode levantar essa exceção. Então, se eu chegar aqui, ó, e trocar posição inválida exception para, ao invés de ser filha de index out of bounds exception, ela ser filha direto de exception. Então, olha só. Agora ela é filha dessa. Só que exception é checked. Então, se eu voltar aqui, ó, olha só. Ele agora já não deixa mais, porque ele está falando, olha, você está levantando uma exceção e não está avisando que essa exceção pode ser levantada. Aqui, ó. Unreported exception. Posição inválida exception must be caught or declared to be true. Então, como eu não vou tratar ela aqui, eu sou obrigado a falar que esse método pode levantar essa exceção. Então, aqui, ó, throws posição inválida exception. Então, beleza. Agora, quem chama esse método aqui está ciente que ele pode levantar essa exceção, tá? Então, ele tem que dar o tratamento adequado. Então, quando eu tenho alguma classe de exceção que é filha de exception ou filha de trouble, elas são checked e precisam ser anunciadas aqui. Tranquilo? Então é isso o básico de exceções, tá? Não é nada extremamente complicado, mas a gente precisa ter noção dessa hierarquia de classes aqui em Java, tá? Em C Sharp eu não preciso preocupar muito porque não existe esse conceito. A única coisa que é interessante é eu respeitar isso aqui, ó. Se já está dentro de System Exception, beleza. Se for alguma coisa de regra de negócio do meu programa, então ela é filha de Application Exception, tá? Deixa eu só desfazer isso daqui, porque esse é um código que eu vou subir daqui a pouco. Tá? Então, beleza. Pronto, voltou, parou de reclamar e por aí vai. Tá? Então, é isso que eu queria passar para vocês com relação a essa questão de exceções, tá? Se a gente der uma olhada nos comentários aqui, ó, acho que é interessante só para poder mostrar em Java. Olha só, index out of bounds, runtime exception. Vamos dar uma lida aqui no comentário. Tá falando o seguinte, ó, runtime exception. Runtime exception e suas filhas são unchecked. Aqui, ó, unchecked exceptions. Unchecked exceptions do not need to be declared. Então é o seguinte, eu não preciso avisar que aquilo dali vai acontecer, tá? Então é basicamente
e o que eu já tinha falado com você. Só que aqui está escrito bonitinho. Se eu chegar em exception, olha só o que que exception vai falar. A classe exception ou qualquer subclasse que não subclasse de runtime exception são checked exceptions. Então elas precisam ser anunciadas. Então aqui, ó. Checked exception need to be declared in a method or construction. Tá? Então, o que que vai acontecer? Se eu usar exception ou alguma filha de exception que não seja runtime exception, eu tenho que escrever lá no throws, tá? Igual eu mostrei. E o throwable? Olha só o que que o throwable fala. Que por convenção, throwable e suas subclasses. É, não, esse aqui tá falando do argumento, tá? Isso é outra coisa. Vamos ver aqui. Eu queria um negócio de falar que é checked ou unchecked. Deixa eu ver se tem essa informação aqui. Ah, aqui, ó, beleza. Tá logo no início. Trouble é a superclasse de todas as classes de erro ou de exceção. Então, aqui, ó, é mãe de exception e de erro. Todos os objetos de exceção são filhos dela e por aí vai e tal. Estão falando aqui. Aí vamos ver a parte de. Aqui, ó. Para propósitos de verificação em tempo de compilação, trouble e qualquer subclasse de trouble. Que não subclasse de runtime exception ou de erro são checked. Então é o que eu falei com vocês. Se for filha de trouble, mas não for filha de runtime exception ou de erro, então ela é checked, tá? Então é como se eu colocasse algo assim, ó. Faltou aqui no desenho. Deixa eu colocar aqui, ó. Pronto, agora está mais completo. Salvar isso aqui. Beleza. Ah, então é o seguinte: se for filha de trouble, mas não filha de runtime exception, nem de erro, então é checked. Tranquilo? Então é isso que eu queria passar para vocês de exceções. Espero que tenha ficado claro. Não é nada extremamente complicado, mas essa hierarquia de classes aqui, ó, é interessante a gente guardar. Tá? Se eu fizer uma pesquisa de. C Sharp, hierarquia C Sharp exceções, por exemplo. Vamos ver aqui, ó. Hierarquia classes C Sharp. Hierarquia exceções. Deve aparecer uma lista das principais classes. Vamos ver o que que é isso aqui. Ah, beleza, esse desenho aqui é legal. Não sei quem fez, não, mas só para a gente ver aqui, ó. Ah, tá pequeno o desenho, mas aqui, ó. Exception, application exception, system exception, tá? Então é o seguinte, system exception já tem um tanto de filho. Se não encaixar com nada e for alguma coisa de regra de negócio, você coloca como filha de application exception, tá? Isso aqui são exceções de entrada e saída quando você está manipulando arquivo e outras coisas mais, tá? Mas não é assunto de agora, não. Beleza? Então é isso nesse vídeo. Até mais.